Oi pessoal, tudo bem com vocês? Esse é o segundo vídeo que eu faço sobre adição e subtração. Hoje a gente vai falar sobre subtração. Mas antes de tudo, eu sou Samira Beitun de Lima e estou cursando Pedagogia na Universidade São Judas Tadeu. Estou no segundo semestre e é no campus Mooca. A coordenadora desse projeto é a Cíntia Pittini. Bom, antes de a gente começar a falar sobre a subtração, vamos relembrar a adição? Eu passei no último vídeo esses exercícios para vocês fazerem. Já estava já na descrição do vídeo, era só vocês fazerem, baixarem, imprimirem ele e aí vocês fazerem. Vamos ver se vocês acertaram. Bom, aqui já está feito, a gente já tinha resolvido o primeiro exercício aqui, né, dos dados. Vou fazer um circulozinho aqui para vocês verem qual que é esse aqui, né, ó. O primeiro. Vamos para esse aqui agora, ó. Isso que eu tô fazendo a setinha, tá bom? Vamos lá. Qual é o número do dado que tá aqui? 6. Muito bem. É só contar as bolinhas, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Muito bem para quem disse 6. E aí a gente coloca aqui no quadradinho, porque a gente vai montar a continha. O segundo dadinho. Vamos lá. Um, dois e três. Então, a gente põe aqui no segundo quadradinho. Três. Bom, a gente já descobriu que os dois dados, um tem o número 6 e o outro tem o número 3. E agora, a gente quer saber quanto que deu no total dos dados. Se fosse uma brincadeira, quantos pontos que ia ter tido? Somando os dois números dos dados. Vamos lá? Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então, 6 mais 3 é 9. Vamos para esse de baixo aqui agora, tá bom? Vou usar aqui o lápis azul para poder ficar mais fácil para vocês verem, né? Aqui. Opa, deixa eu pegar outra cor aqui que eu sei que vai ficar. Aqui. Um. Opa, eita que eu tô errando. Um, dois, três. Então, três pontinhos, né? Então, tirou três no dado. Vamos colocar ali no nosso quadradinho, né? Aqui. Número três. Vamos nesse agora no dado de baixo. Um, dois, três, quatro, cinco. Então, que o número que a gente vai colocar aqui? O número 5. Muito bem. E agora a gente vai somar quanto que deu no total dos dois dados. Vamos lá? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Então, deu 8 no total dos dois dados. Mesma coisa aqui. 1, 2, 3, 4. Então, 4 no primeiro dado. No segundo dado, 1, 2, 3, 4. Então, 4 também no segundo dado. Quanto que deu na soma dos dois dados? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Muito bem, vamos colocar aqui a nossa resposta. Oito. O primeiro dado aqui de baixo deu um. Vamos colocar aqui um. Aqui um. O segundo dado deu 1, 2, 3, 4. Então, vamos colocar 4. E quanto que deu juntando os dois? 1, 2, 3, 4, 5. Deu 5. Então, 1 mais 4
5. Vou colocar aqui no outro quadradinho. E o último dado. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 aqui, vamos colocar. Nesse quadradinho, opa. Aqui. E o segundo dado. 1, 2, 3, 4. Segundo dado deu 4. Vamos colocar aqui o segundo dado, né? E no outro quadrado. E juntando os dois, a soma dos dois. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, 6 mais 4 é 10. Certo? Aí, pronto. Vamos aqui agora para os exercícios de perguntinhas. Vamos lá. Ó, o Franjinha fez 5 bolhas de sabão grande. Opa, senão vai estampar, né? Ó, 5 bolhas de sabão grande e 5 pequenas. Quantas bolhas ele fez no total? Então, o Franjinha primeiro fez 5 e 5 grande e depois ele fez 5 pequena. Certo? Quantas bolhas ele fez no total? Então, quantas bolhas ele fez juntando tudo, somando tudo? Vamos contar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 bolhas de sabão no total. Vamos aqui para esse próximo aqui do Cebolinha e do Cascão. No jogo de xadrez, Cebolinha fez 2 pontos. Então, Cebolinha fez 2. E o Cascão fez 8. Então, vamos circular aqui que o Cascão fez 8. Quantos pontos eles fizeram juntos? Então, vamos lá. O Cebolinha fez 2 pontos, certo? E o Cascão fez quanto aqui que a gente circulou? 8 pontos. Muito bem. Opa. O 8 ficou feinho, né? Pronto. Quantos pontos eles fizeram juntos? Então, vamos somar 2 mais 8. Aqui não tem nada para a gente olhar, mas vamos pôr nos dedinhos da mão. Ó, melhor, não temos o número 8, a gente vai colocar mais 2. Então, 8... 9 e 10. Então, sabemos que juntos eles fizeram 10 pontos. Porque ele já contou que aqui, ó, tem 8. É só a gente colocar mais 2. Então, vamos fingir que temos 8 aqui, mais 2 palitos. A gente já sabe que tem 8. Então, 8, 9... com esse palitinho aqui, e 10 com esse palitinho aqui. Então, 8, 9 e 10, certo? Então, juntos, Cebolinha e Cascão fizeram 10 pontos. Vamos para o próximo. Chico Bento saiu para pescaria. No rio tinha 2 peixes e ele pescou 1. Quantos peixes tem ao todo? Então, tinha 2 peixes e o Chico Bento pescou 1. Quantos peixes tem ao todo? Vamos pôr aqui embaixo. 2 mais... quanto que ele pescou? 1. Ele pescou 1 peixe. Vamos lá. Tenho 2 mais 1. Vamos fazer os palitinhos. 2 palitinhos.
Mais um palitinho. Quantos palitinhos tem? Um, dois, três. Então, ele pescou três peixes. Ele tem três peixes no total. E aqui é a última, para a gente começar a falar de subtração. A turminha está jogando cartas. As meninas fizeram 9 pontos. Então, ó, as meninas fizeram 9. E os meninos fizeram 3. Quantos pontos eles fizeram no total? Vamos pôr aqui 9 das meninas. Mais. Opa! 3 dos meninos, certo? Que trêsinho feio, né? Mas tá bom, a gente sabe que é 3. As meninas já fizeram 9, a gente já tem o número 9 aqui. E vamos fazer 3 pauzinhos pra gente contar? Então, ó, 9, número 9 e 3 pauzinhos, que é dos 3 pontos dos meninos. Então, 9, 10, 11, 12. Então, elas fizeram todos juntos, os meninos e as meninas, 12 pontos no total. Pessoal, deu para entender que quando você vai somar, adicionar, continha de mais, tudo isso é para a gente juntar tudo. Então, o 9 a gente vai juntar com o 3, então vai ficar 9, 10, 11, 12. O 2 a gente vai juntar com 1, então vai ficar 1, 2, 3. O 2 daqui a gente vai juntar com 8, então a gente pode pegar até o número maior, que é o 8, né? Então, fazer 8 mais 2, 8, 9, 10. E o 5 mais 5, então 5 aqui somando todas as bolinhas do franjinha, 10 também. Uma coisa que a gente tem que lembrar é que na adição, na continha de mais, a gente pode colocar do jeito que a gente quiser. Se eu quisesse aqui colocar 2 mais 1 igual eu coloquei, pode tá tudo certo. Se eu quisesse, ao invés de colocar 2 mais 1, eu colocasse 1 mais 2, também ia tá certo. Porque eu ia estar colocando um pauzinho mais 2. Ia dar 3. Agora, a gente vai falar sobre subtração. Por que eu falei de colocar na ordem os pauzinhos? A gente vai descobrir os números. A gente vai descobrir daqui a pouco. Por causa que na subtração, não pode colocar na ordem que a gente quiser. Tem que ser numa ordem certinha. Bom, na de adição, eu trouxe a Ladybug. Então, hoje eu resolvi trazer o Cat Noir. Muito bem. O Cat Noir não tem o Miraculous dele, que é um gatinho preto, e ele gosta de comer o quê? Queijo, muito bem quem falou queijo. Então, eu trouxe aqui os queijos. O Cat Noir, ele tinha 2 queijos, olha aqui, ó. Vamos ver quanto tem aqui. Vamos lá, vamos fazer as continhas de adição. 1, 2 queijos, certo? Então, põe aqui, ó, 2. Só que ele quis dar 1 para o Miraculous dele. Então, ele perdeu 1. Ele deu 1 para o amiguinho. Então, menos 1. Vamos fazer o número 1 aqui, né? Opa. Vamos fazer só o número 1 aqui. Então, ele tinha 2 e perdeu 1. Vamos usar, vamos riscar esse 1 daqui? Vamos supor que era esse aqui. Ele perdeu esse aqui. Com quantos que ele ficou? Ele ficou só com esse outro aqui, certo? Então, ele só ficou com 1. Entenderam? Deixa eu fazer de novo, porque acho que ficou um pouco confuso. Mas, ó, o Cat Noir tinha 2 queijos. Só que 1 ele deu pro amigo dele do Miraculous. Então, esse daqui, esse queijo aqui, vamos fingir que fosse esse aqui. É o mesmo. Esse aqui, ó, tá vendo? Ele tem um pontinho vermelho. Esse aqui também tem. E esse aqui não tem. Ele deu esse queijo aqui pro amigo. Então, é 2 menos 1. Então, ele perdeu esse aqui. Com quantos que ele ficou? Só com esse outro aqui. Só com 1 queijo. Então, ele tinha 2
com menos 1, ele ficou com 1. Vamos ver essa menina aqui e os carros. Aqui, os carros primeiro. Primeiro, um carinha tinha 3 carros. O João tinha 3 carros. Só que o amigo dele, vamos pôr aqui o número 3, né? 1, 2, 3. Tinha 3 carros. Só que o amigo dele pediu se não podia emprestar um dos carros para ele. Então, ele acabou tirando um dos 3 carros. Então, ele tinha 3 e tirou 1. Com quantos que ele ficou? 1, né? E 2. Aqui a resposta, 2. E aqui da menininha dos livros, vamos lá. A Maria, ela tinha, vamos contar quantos livros ela tinha? Ela tinha 1, 2, 3, 4, 5 e 6 livros, muito bem. Um pouquinho embaixo. 6 livros. Mas ela teve que emprestar para a amiga dela 2 dos livros dela. Então ela tirou 2 desses livros aqui, ó, esses 2 livros aqui ela teve que emprestar para a amiga, então não tá mais com ela. Então quantos livros a Maria tem agora? 1, 2, 3 e 4. Aqui, ó. 4. Deu para entender? Vamos agora para as continhas. Ó, uma coisa, que aí a gente vai voltar naquele que eu falei da adição, que tanto faz eu escolher qual vai ficar primeiro, qual vai ficar em segundo. Pode ser 1 mais 2 ou 2 mais 1. Na subtração, não pode. Só pode o número que for maior na frente. Tá vendo aqui, ó, que tinha 3 carros, estava na frente de 1. E aqui o 6 estava na frente do 2. Aqui, no caso, o 4 veio primeiro do que o 1. E o 5, primeiro do que o 3. E lembra, o 4 é maior do que o 1, o 5 é maior do que o 3. O 3 aqui que está na frente do 2, o 3 é maior também. Então, a gente tem que sempre lembrar que os números que vão estar na frente, eles têm que ser maiores, certo? Então, vamos lá. Vamos começar aqui por esse 4. 4. Vamos pintar as bolinhas. Quantas bolinhas? Vamos pintar quantas bolinhas 4 a gente tem. 1, 2, 3, 4. Certo? Só que tá ali pedindo que é menos uma bolinha. Então, a gente vai tirar uma bolinha. Opa, tirou uma. Quantas bolinhas ficaram pintadas agora? Ficaram pintadas. Deixa eu achar aqui o vermelho. Ficaram pintadas 1, 2, 3 bolinhas. Vamos pôr o número 3 aqui. Opa, deixa eu aumentar aqui, porque tá muito ruim de ver, né? Tá muito pequenininho. Pronto. Certo? Vamos para esse próximo aqui. O verdinho aqui. Vamos pintar. Quantas bolinhas ele quer que a gente pinte? Aqui o primeiro número. 5. Então, 1, 2. Oxi. Porque veio branco, gente. 2, 3, 4, 5. Só que ele falou que vai ser menos 3, então é para a gente tirar 3 bolinhas pintadas. Então, vamos tirar 3. 1, 2, 3. Quantas bolinhas ficaram pintadas de verde? Só 2. Muito bem, para quem respondeu 2. Vamos pôr aqui a nossa resposta. 2. Certinho. O próximo, vamos lá. É, quantas bolinhas que a gente vai ter que pintar? Eita, que a professora fez alguma besteira aí. Quantas bolinhas a gente vai ter que pintar?
Três. Então, uma, duas, três. E quantas que a gente vai ter que apagar agora? Duas. Uma, duas. Quantas bolinhas ficaram pintadas? Só uma. Então, vamos colocar aqui a nossa resposta do ladinho, né? Uma. Muito bem. Vamos para a próxima aqui embaixo. Quantas bolinhas a gente vai ter que pintar de verde? Primeiro número, lembra? Sete. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis e sete. Muito bem. Quantas que a gente vai ter que apagar agora? Quatro. Então, uma, duas, três e quatro. Quantas bolinhas sobraram? Vamos colocar aqui de vermelhinho. Três. Muito bem. Opa. Deixa eu pôr aqui mais para baixo. Aí. A próxima bolinha. Quantas que tem que pintar? Seis, né? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Quantas que a gente vai ter que apagar? Quatro. Então, uma, duas, três, quatro. Então, seis menos quatro é igual a... Quantas bolinhas sobraram? Uma, duas. Então, duas bolinhas. Então, seis menos quatro é igual a dois. E aqui? Quantas bolinhas a gente vai ter que pintar? Olha o primeiro número. Uma bolinha só. Menos quantas bolinhas? Uma. Então, a gente apagou aquela uma. Quantas bolinhas sobraram pintadas? Nenhuma. Por causa que aqui vai ficar zero. Tinha uma bolinha e a gente pintou essa bolinha que tinha. Deu para entender, turminha? Eu vou fazer um videozinho depois explicando só exercíciozinhos desse jeito, tá bom? Ó, um beijo. E aí, no próximo vídeo a gente se fala, tá bom? Tchau!